O domínio do Paulinho Boia. Acabou adiantando, perdendo para o Diego Rosa. Ele recupera a bola. Na sequência, o Diego Rosa na dividida. Valendo. Paulinho Boia contra o Patrick. Ganhou na força, levou. Zé Roberto pediu, fez a tabela. Paulinho vem para tirar. Recupera-se. Patrick toca à frente. Gerson foi para a bola, tocou. Ela saiu, foi embora pela linha lateral. Arremesso para o São Bento. Aí você vê o Guilherme Romão vem para a reposição. Fazer um arremesso à frente.